Oi, gente, como hoje é Páscoa, eu vou fazer um unboxing do meu ovo de Friends da Copenhague que eu ganhei. Essa é a minha série favorita no mundo. Vem esses três bonequinhos super fofos e também vem a tabela nutricional. Ah, ninguém se importa. Na caixa vem a Rachel com a roupa da cafeteria onde ela trabalhou, belíssima. Também vem o Ross com o macaquinho dele, olha que gracinha, gente. Tô apaixonada. E também vem a Phoebe com violão, juro, gente, é a coisa mais fofa. Isso aqui, que parece ouro, mas a 10 centavos de ovo de chocolate ao leite. Estava quase esquecendo, mas vem com suporte para os bonecos. Eu amei demais o meu presente. Se você gostou desse vídeo, deixa o like e me segue para mais. Beijos, tchau!